E se um panda gigante de 1,5 me surge na trilha, você pararia para registrar ou sumiria o medo? Ele caminha devagar entre bambus, a pelagem branco-preta brilhando ao vento do bosque. A câmera faz um zoom suave. Os olhos parecem perguntar se entendem nossa pressa. A cena revela uma estratégia de alimentação surpreendente. O panda seleciona partes de bambu com calma, come por longos minutos. Sabia que passam até 12 horas por dia comendo? A curiosidade vira pista. Fauna gosta de pausa, silêncio e tempo. E se a reserva existir para protegê-los ou apenas para nos lembrar da nossa pressa? Cada respiração acompanha o sussurro do vento. A clareira parece respirar junto.